Olá, tudo bem? Eu sou o Júnior Renda Direta e hoje eu vou começar com uma dose de inspiração diária para te ajudar a viver uma vida de vitória e, é claro, muita abundância. Acredite, Deus ele planejou uma vida dessa para você. E por favor, eu te peço, uma única vez, compartilhe esse vídeo, dê o seu like. É muito importante para mim, faz toda a diferença. Nesse vídeo vamos falar de uma história da mãe que só tinha um olho. A minha mãe tinha um olho só. E é isso, sempre foi um motivo de vergonha para mim. Ela era merendeira da escola e eu avisei: mãe, nunca diga que eu sou seu filho na escola. Nunca! Só que um dia ela disse: oi, meu filho. Os amigos, eles ficaram zombando de mim, tirando sarro de mim, da minha cara. A sua mãe só tem um olho, só tem um olho. Sabe como é que é, né? Aquela brincadeira. Ah, eu quis morrer. Cheguei em casa e disse: nunca mais fale que é minha mãe. Você entendeu? Nunca mais. Entendeu? Nunca mais. Eu queria, na verdade, que ela morresse. Ela então tinha nada a ver comigo. Eu não via a hora de crescer e de poder trabalhar, ser independente, ter minhas coisas, mudar de casa e até mesmo de estado, me afastar e ficar longe dela. Eu então comecei a trabalhar. Trabalhei bastante, consegui uma bolsa de estudo, juntei dinheiro e na primeira oportunidade eu saí dali. Nunca mais falei com a minha mãe. Acabei me casando, comprei uma bonita de uma senhora casa pra gente morar. Tivemos uma filha linda, me tornei um homem de muito sucesso. Mas um dia, a campainha lá de casa tocou. E você não vai acreditar, era a minha mãe. Mas que abusada, hein? Quem a convidou você? Quem te deu esse total, essa total liberdade de vir até aqui? Você sabe, a minha filha se assustou. Então eu perdi a paciência de vez. O que você está fazendo aqui? Ninguém te convidou. Você saia daqui agora. Por favor, se retire da minha casa. Saia daqui agora. Que nunca mais apareça aqui novamente. Suma agora. E ela disse: desculpa, eu acho que errei de casa. E ela foi embora. Um tempo atrás, a turma do colégio fizeram uma confraternização. E eles me chamaram, né? E como eu tinha um trabalho ali perto, eu acabei indo. Foi muito bom rever todo mundo. E na hora de ir embora, eu não sei porquê, me deu uma vontade de passar pela rua onde eu morava. Desde que eu saí dali, nunca mais havia voltado. O lugar era mais feio do que eu tinha na minha memória. Quando eu estava caminhando, um vizinho me reconheceu e se aproximou e disse que a minha mãe havia falecido. Eu, na mesma hora, não senti nada. Ele então me entregou uma carta: toma, a sua mãe deixou para você. Eu peguei aquela carta para ser educado. Apenas isso. Mas então eu comecei a ler aquela carta. Meu querido filho, penso em você o tempo todo, meu filho. Sinto muito por ter ido na sua casa sem avisar, mas é que eu sempre tive vontade de conhecer a minha neta. Eu quero dizer, meu filho, que eu sinto muito por ter sido motivo de vergonha para você. E esse nunca foi o meu desejo. Mas é que quando você era garotinho, um dia brincando, você sofreu um acidente e acabou perdendo seu olho, um dos seus olhos. Como a mãe não poderia imaginar você crescendo dessa forma, daquele jeito, né? Então eu pedi aos médicos que fizessem uma cirurgia em mim e pedi para arrancasse o meu olho e colocasse em você.
E eu fiquei muito orgulhosa, filho, em saber que você, através do meu olho, poderia então ver as coisas e conhecer lugares nesse mundo que eu nem sequer seria capaz de conhecer. De imaginar, espero que um dia você entenda como todo o amor da sua mãe, naquele instante, aquele homem caiu de joelhos no chão e começou a chorar feito criança. Mas já era tarde demais. Essa história nos ensina que das piores coisas da vida é a ingratidão. Ingratidão de filhos para com seus pais, ingratidão de repente para com as suas pessoas, né, que ajudaram em uma determinada fase da sua vida. Ingratidão até mesmo para com as pessoas, as bênçãos que já recebeu, que recebemos, né, de Deus. Então hoje, examine o seu coração e veja se você, de repente, não está cometendo algum tipo de esquecimento ou injustiça, né? Os seus pais podem não ser perfeitos, mas garanto que daria as suas próprias vidas para salvar a sua. Aquele amigo que te estendeu a mão quando você precisou, não pode ser traído e nem abandonado. Tudo que Deus já fez na sua vida também não pode ser negligenciado e nem esquecido. Se essa mensagem se conectou com você, sabe o que eu peço para você? Que compartilhe o maior número de pessoas. Até o próximo vídeo.